dicas agora para aquelas pessoas que estão cansadas, tensas, estressadas ou simplesmente para aquelas pessoas que querem relaxar. Hoje a gente vai falar do escalda-pés e eu tô aqui com a Laélia, da Mulher Cheirosa. Laélia, um prazer ter você aqui no Check-Up para explicar esse momento tão maravilhoso que é o escalda-pés. Tudo jóia? Tudo bem, Mariana. Boa noite para todos. É um prazer imenso estar aqui no Check-Up. E queria dar um beijo para a Natália, nossa querida Natália. E queria te falar desse tratamento, né? É um tratamento, eu digo, porque relaxa, tira estresse, ele também drena. E é um tratamento muito maravilhoso para a noiva, para quem está cansado, para quem realmente passa o dia de salto. Como vocês viram, mostrando aí em todo o processo. Então, tudo é especial, né? Desde do local, né, que coloca os pés, começa com as bilas, explica o passo a passo aí pra gente. É, as bilas, elas são colocadas para promover realmente o relaxamento, porque quando a cliente, ela coloca o pé, que ela vai deslizando nas bilas, ela vai sentindo realmente relaxar todo o pé, tá certo? Principalmente quem tá com o pé muito cansado. E aí vem o processo das ervas, que são ervas medicinais, especificamente para cada tipo de tratamento dos pés, né? E ela tem um aroma maravilhoso. E depois vem água bem quente, que aí é o processo onde as clientes realmente sentem o relaxamento. Porque uma água quente no pé, todo mundo gosta, né? Na realidade. Isso tudo, passa um tempinho com o pé ali, relaxando nas bilas, nas ervas, né? Que vão promover, né, todo o processo. Relaxou mais e aí entra a nossa funcionária maravilhosa que vai fazer todo o processo nos pés. É, a nossa funcionária, a nossa colaboradora, nossa manicura, ela vai cuidar dos pés, né? Vai fazer o toque nos pés, vai cuidar de porque é o que aguenta a gente o dia inteiro, né, Mariana? Então é ele que tem que ser cuidado, tem que ser muito cuidado. Então esse é um tratamento inovador, que ele já existia na Mulher Cheirosa, mas nós renovamos com novos tratamentos, né? Com sais, né? Os sais, como vocês viram. Agora, tem algo que me chamou bem a atenção, que é o esfoliante. Não é qualquer esfoliante. Ele tem um aroma diferenciado que você não sente quando ele está no pote. O aroma, na verdade, ele é liberado a partir do momento que ela vai passando no pé da cliente. É, a ideia é exatamente essa, do esfoliante. Quando vai passando é que vai realmente sentindo o aroma e vai dando relaxamento na cliente. Tanto no pé, como também no bem-estar do cliente, da cliente. Então, tem, ó, as bilas, as ervas, né? Tem os sais e aí relaxou. Depois ela vem com esfoliante maravilhoso e em seguida, que na hora do esfoliante, na verdade, é mais pra relaxar ainda mais, né? Aquela massagem. Mas o relaxamento completo acontece com a hidratação, que aí ela dá aquela massagem caprichada. É, ela vai dar a massagem caprichada, porque ela vai pegar os pontos dos pés para poder dar aquela massagem mais específica, né? Onde ela está realmente cansada e aí aquele relaxamento com as massagens do hidratante é que vai causar realmente o bem-estar final da cliente. No fim de uma semana, né? Quando a pessoa já chega cansada, as mulheres principalmente que usam salto, seguram o peso todo, né? No salto, a semana toda. A mulher, né, que é, ó, trabalha, é dona de casa, cuida do marido, do filho, precisa de um cuidado com os pés. Isso, a Mulher Cheirosa dispõe de tudo isso para todas vocês e eu convido vocês a ver a Mulher Cheirosa. Cuidem de vocês, as nossas manicures estão aqui para cuidar dos pés de vocês. E a massagem, né? Aquela massagem rapidinha não, né? É uma massagem caprichada, demora mesmo, né? Tem um bom tempo. É, tem o tempo porque não adianta você só massagear rápido. E o intuito é realmente o relaxamento. Então, realmente, ela tem que ter o tempo para que o